vai encarar essa? Parece uma tríade lutando! Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. Eu trouxe uns recrutas novos para você. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Você manja das coisas. Nada me assusta. Eu acho que dá para vencer essa parada. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Contrate um desses recrutas aí. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Parece uma tríade lutando! Seus lacaios realmente carregaram o piano. Contrate um desses recrutas aí. Todo mundo quer te pegar. Cuidado! Ai,
tropeça aqui e ali, contratar esse lacaio vai render o triplo. Esse aí pode fazer a diferença. Você tá mandando bem. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Eu sou pequeno, mas faço estrago. Alimente-me com sua ira. Deixe a peteca cair, colega. Eu trouxe uns recrutas novos para você. Quanta gente veio me ver. Você tá mandando bem. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Melhor recrutar enquanto pode.
passada. Não deixe a peteca cair, colega. Continua dando gás aí. Não deixe a peteca cair, colega. Você manja das coisas. Melhor recrutar enquanto pode. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Quanta gente veio.